Aí galera, ali já começou um obstáculo, já botou as carradas de terra. Amanhã é só organizar, né? Que vai ser uma mesa também. Ficando top. Ali já tem um montinho também. Cada dia só aperfeiçoando mais a pista de motocross aqui de Goianorte. E vai ser frevo, galera. Corrida de motocross no Goianorte.